pilares fundamentais são os dados, né? O canal de governo e sociedade. Então, essa postura do mercado de se aproximar, trazer os hackers para o próximo, isso só fortalece a nossa estratégia, porque nós estamos fazendo isso há 6 meses, que esse projeto está sendo desenvolvido em parceria com mais de 30 entidades, dentre eles o Transparência Hacker, eles participam ativamente. Então, sempre em breve, os críticos eles não têm ouvido nada, porque já validamos essa metodologia. No evento. Que incentivem a participação das mulheres na tecnologia e nas engenharias. Muito bom. Aí é o seguinte, nós vamos passar. A única fala que eu quase consenso, nossa.